Portugal is situated along the Atlantic coast of the Iberian Peninsula in southwestern Europe. It is bordered by Spain in the east and north, while the Atlantic dominates the coastal zone in the west and south. Occupying about 16% of the Iberian Peninsula, Portugal, which includes the archipelagos of Madeira and the Azores, has a population of over 10 million people. Despite its relatively small size, the country has a great geographic diversity, ranging from mountainous regions and golden plains. Moreover, its location allows quick access not only to several countries of Europe, but also to the east coast of the American continent and the African continent. Portuguese is spoken by over 200 million people in different continents, such as Europe, Africa, and America. This diversity has contributed to the strong historical and cultural relations between Portugal and the world. This country, that has the oldest borders in Europe, there is a great diversity of landscapes, many leisure activities, and a unique cultural heritage, where tradition and the contemporary come together in harmony. The cuisine, good wines, and the friendliness of the Portuguese complete an offer of quality tourist services, whether for a weekend or for a longer holiday. The climate in Portugal varies significantly from region to region, and it is influenced by the landscape, latitude, and proximity to the sea, which offers mild winters, especially in the Algarve. Esta terra é um rio antigo de saudade, nos dá vida e sonho e encantamento, e a paz que o canta e a verdade de quem vive outro sítio, outro momento. Que eu deixo aqui assim ao pé da porta é um berço de força de saber, traz ao peito o gosto, o gosto da paixão, enquanto o sol os fala ao entardecer. Viver assim é outro modo, outra maneira, outra vida, outro sonho a comandar. Passa o tempo escorregando à minha beira, cantam-se fados à noite para lembrar. E o sol e a gente, o campo e a cidade, e a cheia, esse chão d'água a cobrir tudo, e a alma imensa de um povo sem idade. Não mudas tu, meu povo, que eu não mudo. E o sol e a gente, o campo e a cidade, e a cheia, esse chão d'água a cobrir tudo, e a alma imensa de um povo sem idade. Não mudes tu, meu povo, que eu não mudo. Nesta pátria ribatejo se ama e canta, se dança, se trabalha e se resiste, e onde o peito alcance haverá chama. Ninguém é mais alegre, nem mais triste, doce, forte e estranho ao mesmo tempo. Como os cavalos ao longe, ao pôr do sol, existe aqui um templo que é eterno, na lenda e no feitiço, no amor.
gente, o campo e a cidade. E a cheia, esse chão de água a cobrir tudo. E a alma imensa de um povo sem idade. Não mudas do meu povo e eu não mudo. E o sol e a gente, o campo e a cidade. E a cheia, esse chão de água a cobrir tudo. E a alma imensa do povo sem idade. Não mudas do meu povo e eu não mudo.